Olá, gente, seja muito bem-vindo ao canal. Vou estar mostrando para vocês hoje como entortar de forma simples e fácil um ferro nessa situação aqui, ó, né? De esquadria para você montar a sua escada aí, cascata, ou qualquer dobra que você for fazer aí, até mesmo uma viga balanceada, né? Então esse aqui é um ferro 516 e é muito simples, sem negócio de solda, sem muita frescura, né? Qualquer um pode dobrar um ferro desse aqui. Vou estar apresentando para vocês aqui o sistema de gabarito. Ok. Gente, isso aqui é um sistema de gabarito muito simples, eu deixei aqui bem adiantado para mostrar para vocês. Esse tema de gabarito, eu vou estar pegando um ferro aqui e mostrar aqui um trabalho que eu estou fazendo, que são aqueles ferros lá, né? Você vê que eu coloquei dois ferrinhos aqui, coloquei um aqui dobrado, ó. É muito simples, é muito simples e fácil. Eu usei uma cantoneira para ser mais rápido de dobrar esse ferro. Esse ferro que eu estou utilizando aqui, gente, ele é um ferro, vamos marcar aqui a milimetragem dele, ó, ele dá 7 milímetros, é o ferro 516. Então, para você dar bom ferro desse, você não vai conseguir dobrar ele utilizando prego, né? Então, o que, que eu vou dobrar aqui para vocês verem? Eu preciso fazer uma dobra aqui de 25 centímetros, que é o início do ferro da escada, né? Vou pegar desse ferro aqui, cara, 25. Vou dobrar uma porção pequena. Vou fazer algumas dobras aqui para vocês verem. Esse aqui é uma chave, gente, de virar ferro. Vocês acham na loja aí. Porque ele tem força para você dobrar um ferro grosso. Esse ferro aqui, ó, é a mesma grossura desse. Esse aqui é 3/8, né? Então, os de cá parecem até prega, tá vendo aqui, ó? Agora, esses dois aqui, principalmente o que vai torcer, tem que ser grosso. Ó. Dobra muito fácil, gente, ó. Muita facilidade. Aí, no meu caso aqui, ó, esse aqui, gente, pra vocês verem, ó. Isso aqui eu enfiquei no chão, né? Aqui, isso aqui é um cavalete. Se você não tiver um cavalete desse aqui, você pode tá enficando 4 pau, montar uma mesa, e aí nessa mesa você pode parafusar uma peça dessa aqui. Isso aqui é pedaço de peça que você usa aí no telhado, tá bom, gente? Também quero pedir aí a todos que não inscreveu no nosso canal, inscreva, porque aqui a gente tem sempre novidade. Aqui vou estar mostrando para vocês como você montar um gabarito simples para você dobrar aí um ferro bem pequeno e para você dobrar um ferro mais grosso. Vou estar mostrando os detalhes, muito fácil para você fazer seu gabarito aí. Eu vou só fazer uma dobrazinha aqui para vocês verem esse detalhe. Vou marcar aqui 25. Ó, aqui eu coloquei aqui, ó. Já tem o que eu quero, né? 25, para ficar nos 25, vou marcar 23. Como é um ferro grosso, eu coloco 2 centímetros a menos. Esse eu quero com 25. Então vou botar 23. Eu sempre jogo para cá um pouquinho. Aí quando ele volta, ele dá o esquadro. Aqui, ó. Agora eu vou virar pra cá. E, gente, já é pro contorno da escada. Essa parte aqui é a parte de baixo, inicial. Já chegou aqui, ó. Tá no limite certinho do prego, né? Aqui, essa bitola aqui, ó. Do pisar da escada. É 28, aí eu coloco 26, ó, né? 26, para ele ficar com 28.
Quer ver eu dobrar aqui, ó? Sempre ele correndo aqui por cima, para ele não dar tortura, ó. Eu apoio aqui, ó. Ó, ele vem. Perfeito. Então nesse vídeo aí você vê como dobrar o ferro para a escada e também vê o sistema de gabarito. Não precisa aquele negócio de soldagem, nada complicado. Ó, virei para cá, só virar ele. Agora eu preciso do pisado, né? Do espelho, né? O espelho da escada. Meu espelho é 16. Então aqui eu tenho que dobrar com 14, 2 a menos. 14 é alguma coisa. Ó. Pra vocês verem. Agora eu viro aqui, ó. Então aqui já tem uma pisada. Aqui já é o espelho que vai no chão. Aqui uma pisada. Que bacana. Dobrei pra cá. Eu vou. Aqui pra não ficar balançado, eu coloco uma tábua aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó. Vou te usar essa tábua mais, tem uma larguinha aqui. E aqui não sei se vocês dá pra ver. Aqui não é projetado, né? Eu coloquei um pau aqui, ó. Porque isso aqui vai ficar grandão e vai encostar lá, né? Então aqui, ó. Dobrei a parte maior. Vou dobrar a parte pequena agora. Virei. Gente, o que é que acontece? Eu vou precisar dobrar também. Vou passar por aqui. Olha só. Eu dobrei esse ferro aqui, ó. Esse aqui é o ferro mais fino que eu vou utilizar na escada, né? Ele vai fazer isso aqui, ó. Na ponta. Né? Ele vai pegar. Ele vai fazer isso. Então eu preciso de vários ferros desse aqui. É, então se eu dobrar aqui, ó, como ele é um ferro fino, vai ficar muito arredondado. Esse daqui eu preciso dele. Como é um ferro na minha bitola, é normal ficar arredondado. Agora esse daqui eu quero ele mais quadradinho. E eu posso te utilizar. Eu vou retirar aqui, gente, ó. Vou retirar esse ferro aqui. Eu vou utilizar aqui o mesmo gabarito, né? Eu coloquei a cantão dele aqui, como foi para facilitar. Mas eu vou apresentar já já um outro gabarito. É de prego, para vocês verem, né? Então o que acontece? Eu preciso daqui livre. Tá vendo, gente? Livre. Eu não tenho como botar nada aqui. Eu posso colocar um outro preguinho aqui, mas você vê que essa tabinha tá lascada, não tem como, porque eu preciso de espaço livre. Então eu vou utilizar o lado de cá. Então se eu utilizar aqui, ó, um prego. Cadê? Vou pegar aqui no negócio. Ó. Vou dar cantoneira. Se eu for utilizar um prego, que o prego é fino. Eu vou só apresentar para vocês verem aqui. Vai dar aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Esse é o ângulo, ó. Então, vou... ó. Esse prego aqui é ruim. Ele tá ainda tá com cabeça. Assim mesmo. Ó. Tá saindo aqui. Pronto. Já tá aqui por cima, né? Ó. Essa pega aqui é que vai fazer dobrar. Né? Ó. Ó o prego entortando, ó. O prego entorta. Porque o prego ele é mais fino, né? Agora se eu utilizar essa peça aqui é o mesmo ferro, tá vendo, gente? Se você não tiver a maquita para fazer a pontinha bem finadinha, você pode cortar com essa peça aqui, ó. Deixa eu baixar aqui para vocês. Pode cortar na diagonal, ó. Com a serrinha, né? Aí ela vai ficar a pontinha
Aí você vai bater aqui, ó. Vamos ver se tá no ângulo. Tá. Certinho. Olha isso aqui, eu tive que enlarguecer um pouquinho com a broca de furar ferro, né? Então eu larguei mais aqui para poder passar livre, né? Pronto. Então agora você vai ver como vou dobrar. Vou pegar um outro aqui e vou dobrar. Vocês vão ver que não vai mochilar de boa. Vou pegar um outro. Eu vou dobrar aqui de uns 2 centímetros, né? Fazendo isso aqui. Ó. Tá vendo? Vou fazer uma dobra agora. A outra dobra, eu quero ela com 6 centímetros. Como é um ferro fino, é mais fino, então vou deixar com 5. Vou passar aqui um 5 centímetros para não ficar toda hora medindo no metro, né? Aqui, ó. 5. Ela está na posição dos 5 centímetros. Pronto. Deu a dobra perfeita que eu queria, né? Não ficou igual a outra, toda arredondada. Aqui, ó, a diferença, né? Então assim, normalmente você vai utilizar a mesma espessura do ferro para dobrar o mesmo ferro, né? Você pode cortar o mesmo ferro e fazer a dobra. É, eu deixei aqui, eu preparei aqui. Pronto. Isso aqui, ó. Para vocês entenderem melhor, sobre o gabarito. Por exemplo, aqui eu tenho um gabarito, né? Eu coloquei 2 preguinhos aqui, ó, um do lado do outro, né? Vou pegar um outro ferrinho aqui, ó. Tá vendo? Um do lado do outro, outro aqui do lado do outro. Isso aqui para ser mais longe. Aqui eu coloquei 2. Por que 2? Porque quando você vai dobrar o ferro aqui, ele faz, se não tiver esse daqui, ele faz uma barriguinha, né? Vou estar tirando aqui, ó. Ó. Então o que que acontece? Eu vou pegar um ferrinho, esse mesmo ferro, e vou dobrar. Aqui, ó. O que acontece? Tá vendo? Vou pegar ele aqui. Sempre aqui, gente, encostando aqui, ó. Isso é pra vocês, aqui é só para vocês entenderem, ó. Você vai dobrar um ferro aí, você vai fazer isso. Botar um aqui e outro aqui, ó. Isso aqui é mais como guia, né? Pra você saber. Aqui, se eu for entortar aqui, ele vai entortar. Porque além de não ter batido ele muito, eu vou tirar ele. É, eu vou... Aqui, ó, é o guia. Esse aqui tem que ter para o ferro aqui, ó lá, ó lá ele encostando. Tá vendo, gente? Então aqui eu posso coisar que ele vai torcer, ó. Ó. Ó, é normal ele entortar aqui porque é um ferro mais grosso. Agora, pra você dobrar, fazer aí a montagem, você pode estar colocando isso aqui no estive que você for montar, na mesma espessura, você vai controlando. Tá bom, gente? Eu vou pegar um ferrinho mais fino, vocês vão ver. O que acontece? Aqui eu tenho mais espaço aqui, ó, né? Mas eu vou dobrar aqui para vocês verem, ó. Quando tem mais espaço, você tem que colocar mais junto, né? Aqui porque eu coloquei para ferro grosso. Quando é um ferrinho mais fino, você vai encostar mais o ferro. Ele vai ficar mais quadradinho a dobra. Aqui, ó, tá vendo aqui outra, ó. Olha aí, encostou aqui, ó. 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 A dobrinha, tá vendo? Ficou perfeita. Então, eu espero que vocês tenham compreendido do vídeo. Então, gente, ó, esse ferro aqui é o mais fino, né?
Ele vai vir aqui, ó. Esse é um pouco mais fino do que esse. Ele vai entrar lá, vai ter o corte lá, então ele vai encaixar aqui, né? Vai ter duas peças dessa aqui. Então é isso aí. Você dobra qualquer ferro utilizando o gabarito certo, a ferragem certa. Tá bom, gente? Espero que tenha gostado do vídeo. Peço a você que não inscreveu no nosso canal, que você inscreva, porque aqui a gente tem sempre novidade. Obrigado aí a todos que nos têm nos assistido. Que Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Peço aí para você compartilhar para levar mais conhecimento a mais pessoas. Obrigado.